capítulo 14, Marcos 14, derrama o perfume aos pés de Jesus, logo de cara, o que que acontece? Quem estava perto disse, para que isso? Que bobeira, está querendo aparecer, olha lá, vai servir. Jesus chegou, já começa de palhaçada, já começa a querer fazer gracinha, tem necessidade, pega o dinheiro de sair, dá para os pobres. Hã? Já viu gente assim? Gente que marca a história, em segundo lugar, é a coisa mais difícil. Depois de você, que você estiver disposto a abrir mão de algo que você sabe que é muito importante, mas que te tira da direção de Deus, a segunda coisa, sabe o que é? Você tem que aprender a lidar com oposições. Pastor, é fácil? Você não tem noção como é que é difícil. Tem hora que a gente chega em casa, eu já orei para Deus matar alguém. Alguém já orou aqui? Levante a mão. Ué, tem que ser verdadeiro, ué. A outra ali, já orou também, irmão? Deixa eu dizer, Senhor, se possível, prepare e leva. Já fez isso? Quem teve sinceridade de falar assim, pastor, eu já falei isso para Deus também. Levante a mão, deixa eu ver. Já imaginou se Deus respondesse todas as nossas orações? Diga, graças a Deus que Ele não responde todas as minhas orações. Diga amém, graças a Deus. Hã? Tem um monte de gente que fez isso já e não quis levantar a mão para não se expor, né? A coisa mais difícil depois de você identificar algo que você precisa investir no reino é lidar com as oposições. Vai ter gente que vai dizer que você faz porque você quer aparecer. Vai ter gente que vai dizer, você faz porque você quer ser melhor que os outros. Vai ter gente que vai dizer, agora tá aí, ó. Ficava no mundo, fazia um monte de besteira. Ia pra pista, não sei o quê, se esfregava todo mundo, pegava geral. Agora fica aí, quer ir pra igreja pra fingir que é santo. Se você já ouviu isso, não levante a sua mão, por favor. Guarda com você. Na nossa igreja, isso acontece demais, demais, porque nós somos uma igreja exatamente como aqui, extremamente evangelística. Então as pessoas vêm do mundo toda arrebentada. Eu tenho falado isso para eles, aprenda a lidar com as oposições. Não é fácil, mas você vai ter, se você quer marcar a tua geração, você vai ter que aprender a lidar com isso. Fora e principalmente dentro da igreja. Olha para quem está do seu lado e diga assim, ou tu está comigo ou tu está fora, hein, meu filho. Pelo amor de Deus, hein. Ou nós estamos juntos ou nós não estamos. Que negócio é esse? Hã? Você pega a história da Bíblia, você vê, apóstolo Paulo sofreu na pele a rejeição. Bota um versículo aí, 2 Timóteo 3,10, só para eles verem, rapidinho. Eu não vou ler todos os versículos, mas tinha um monte aqui, mas vamos lá. Quem está recebendo, diga amém. Amém. Ok. Quem quer que eu termine, diga amém. Amém. Não, Lindsay falou amém, mano. Comecei a ficar preocupado. Olha aqui rapidinho. Vamos ler comigo aqui para eu terminar. Vamos lá. Mas você tem seguido de perto o meu ensino. Paulo falando para Timóteo, ó, presta atenção aqui. A minha conduta, o meu propósito, a minha fé, a minha paciência, o meu amor, a minha perseverança, passa com 11, vai. As perseguições e os sofrimentos que eu enfrentei, coisas que me aconteceram em Antioquia, Icônio, Listra, quanta perseguição suportei, mas de todas essas coisas, diga comigo, o Senhor me livrou. Pera, tá muito fraco, tá? Vocês estão, ó, tá igual mesmo tradicional de novo, vem. Sacode teu vizinho e diga assim, Deus vai te livrar de todas, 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 todas. Se você está feliz, dá um grito, faz alguma coisa aí. Todas elas somos mais que vencedores em Cristo Jesus. Mas olha aqui, em todas somos mais que vencedores, mas elas vão vir. Maravilhoso. Elas vão vir. E posso dizer alguma coisa para você quando você está pronto. Quando você já abriu mão, alguém que está entendendo o que eu estou pregando aqui vai entender o que eu estou falando. Quando você abre mão, quando você diz assim, aí está tranquilo, pode vir, eu sei o que, que eu entreguei para Deus. Vem capeta quente que eu estou fervendo, pode vir, pode vir, pode vir. Ai! Não é assim, não é assim. A gente fica mais forte.
A gente está no segundo passo, a gente está no segundo degrau, a gente já passou daquele primeiro, da entrega absurda, e Deus foi com a gente, então a gente vai para o segundo passo, que é o quê? Quando as opressões vêm, quando as perseguições vêm, elas, como a Bíblia diz, elas se tornam leves e momentâneas. Você pode dar glória a Deus? Então deixa eu dizer uma coisa para você que está aqui jovem, me escute, o que você está passando tem dia, tem hora e tem momento para acabar. O pessoal está mais feliz aqui, vou repetir. O que você está vivendo, isso é só um momento. Deixa eu te dar outra notícia maravilhosa. E quando você sair dele, você vai estar mais forte ainda, mais que vencedor. Mais que vencedor, mais que vencedor, mais que vencedor. Se você quer, diga bem, para alguma coisa aí, meu filho, pelo amor de Deus. Bota o versículo lá, rapaz. Timóteo 3, 10, 11. Aí o 12 ele diz assim, 2 Timóteo 3, 12. De fato, todos os que desejam viver piedosamente em Cristo Jesus serão perseguidos. Faz parte. Vambora, tá tudo certo. Eu já sabia. O tema dessa mensagem tinha que ser, eu já sabia. Do jeito que vocês gostam, né, mensagem, tema diferente? Hashtag eu já sabia. Quando o cão vier, pode vir, eu já sabia. Hã? Quando a circunstância chegar, eu já sabia. Quando Deus disser para você, e aí? Vamos para o próximo passo, você diz, Senhor, eu já estava preparado, vamos lá. É isso aqui que eu tenho para te oferecer. Isso é tudo que eu tenho para te entregar. Cantar uma canção que você pode... Eu não sei se vocês cantam aqui, eu acho que vocês cantam. Aquela... Não há ouro ou bem. Você cantou ela aqui, não cantou hoje? Vamos cantar ela de novo? Então show, presta atenção. Cantar. Não há ouros ou bens, nem tristezas também, que me afastam. Isso é mole, filho. Isso aí qualquer um faz. Qualquer fracote faz. Qualquer um que entrou pela primeira vez dentro desse prédio aqui faz. A questão é, na hora do vamos ver, você chegar e dizer assim, Deus, eu abro mão do meu orgulho, do meu dinheiro, da minha posição, abro mão desse pecado que está diante de mim, que eu podia pecar, ninguém ia saber, mas eu abro mão, porque tudo que eu sou, eu entrego aos teus pés. Você pode dar glória a Deus aí no seu lugar, meu irmão. Vamos continuar. Vamos lá. Interessante a gente perceber que Jesus chega... Olha para mim, amiguinhos. Jesus chega na hora que aqueles caras estavam repreendendo aquela mulher. Jesus para a repreensão. E naquele momento, o próprio Jesus declara a honra sobre aquela mulher. Aí eu aprendi uma coisa com esse texto muito interessante. Presta atenção. Quando tem que acontecer, até quem tenta te atrapalhar te ajuda. Amém! Aí não entendeu? Aquela irmã está recebendo tudo que eu estou falando. Estou pensando em vocês, duas aí, ó. Tá uma fofoquinha até as duas ali, uma falando para a outra. Meu Deus, é para nós hoje, é para nós. Mas não é verdade, irmão. Olha nos meus olhos aqui, jovem. Ei! Presta atenção. Quando Deus tem o dia da honra na tua vida, até quem tenta te atrapalhar vai te ajudar. Pastor, isso é heresia. Peraí, irmão, pelo amor de Deus. Heresia onde? Está aqui um texto, prova para você. Vou dar outro texto. Quer ver outro? Davi. Lá está o gigante. O gigante o dia inteiro perturbando o povo de Deus. Eu vou matar. Eu vou fazer, vou acontecer. Aí Davi ficou sabendo. Davi quietinho, auxiliado o carimbador da família dele, na boa ali, levando a comidinha, chefe da marmita, levando a marmita para os irmãos, diz a Bíblia. Chefe da cozinha, carregador da marmita, Davi, o cargo dele na família. Escuta bem. A Bíblia diz que Davi foi lá levar a marmita para os irmãos, e aí ele viu a afronta do gigante, ele disse assim, aqui, o que é que vão dar para quem derrubar esse gigante? Hã? O que é que Davi está mostrando para nós aqui? Ó? O valor da recompensa. Hã? O que é que ganha quem derruba o gigante? Ó, em primeiro lugar, vai ganhar a filha do rei. Davi já conhecia um avião, você está entendendo? Davi falou... Estou começando a gostar. Tem mais alguma coisa?
vai ganhar posição no palácio, autoridade no palácio. Ó, o negócio tá ficando bom. Vou pegar a filha do rei, vou pegar uma posição no palácio, vou mandar na galera. E aí foi. Davi disse: vai lá, volta, pede a Saul para ir de encontro ao gigante. Olha aqui. Até quem tenta te atrapalhar, quando tem que acontecer, vai te ajudar. Escuta. Escuta aqui, irmão. Pelo amor de Deus, recebe isso. Não esquece isso nunca mais na tua vida. Quem foi usado para levantar Davi? Fala para mim. Hã? Quem mais atrapalhava o povo de Deus? Para muita gente, para quem é povo, para quem é comum, a afronta do gigante só serve para atrapalhar. Mas para quem tem o chamado, a afronta do gigante serve para me promover. Alguém dá glória a Deus aqui. Olha lá, é forte, nem deve gostar mesmo, é forte. Tá lá, a mulher adorando a Jesus, simplesinha, os cabras descendo o pau na mulher, Jesus, para! Agora é hora da honra dessa mulher. A partir de hoje, tudo que ela fez será contado para as gerações eternas. Eu percebo que o diabo fica olhando e dizendo assim: deixa que eles vão se matar. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Era para estar jantando, tá falando mal do outro pastor. Olha lá, olha lá, olha lá. Desse jeito, infelizmente. Então, a coisa mais difícil, talvez, na nossa caminhada, serão as oposições. Mas tem que aprender a lidar com ela. Eu estou aprendendo até hoje. A gente vai aprender constantemente a lidar com isso. Diga amém. Amém. E para nós terminarmos, para a alegria de Lindsay e Kiff aqui, né? Também, Lindsay é muito bem. Para terminar. Versículo 6 ao 9, dessa mesma história que eu falei, a Bíblia diz que ela pegou e Jesus disse: ela fez o melhor que ela podia. Atenção, lá na nossa igreja de Niterói, a gente botou uma regra: se você pode, você deve. Alguém entendeu aqui? Presta atenção. Pastor, qual que é a regra? A regra é assim: se você pode, você deve. Se você está vendo a cadeira fora do lugar, você pode arrumar, você? Deve. Se você tem dinheiro para dar de oferta, você? Deve. Se você pode entregar o seu dízimo, você? Deve. Se você pode parar o carro e ajudar alguém, você? Deve. Se você não faz, você está pecando. Isso é pecado. Se você pode, você deve. Se você não faz, está pecando. Simples assim. Entendeu? Isso é pecado. É alvo. Você podendo fazer, você não fazer. Isso é pecado. É muito simples entender o pecado. Pecado não tem nome, filho. Pecado é isso aí que você acabou de ouvir. Quando você sabe que você pode, você não faz. Olha o silêncio da morte. Ó. Falou forte. Para terminar. A terceira coisa. Gente que deixa a marca na geração. Gente que passa por aqui, deixa uma história onde outros contam, onde outros falam, onde a gente nunca esquece. Eu fui marcado pela vida do homem chamado Márcio Valadão. Eu não consigo pregar sem falar dele. Eu sou pro pastor Márcio, marcou a minha vida. É muito mais do que puxação de saco de gênero, sabe? Porque tem gênero que é chato, é puxa saco, não ama. Quer fazer gracinha, mordomo, sabe? Gente chata. Não marcou minha vida. Tudo que eu faço, minha mulher sabe isso. Como é que será que seu pai faria? Como é que será? Ai, meu Deus, como é que seu pai vai fazer? Ai, meu pai. De tanto que marcou a minha vida, ele marca até hoje, meu sonho marca até hoje. É assim que a gente tem que ser, marcar a vida das pessoas. Em terceiro lugar e por último, gente que marca, que deixa marca, é gente que faz o melhor. Escuta o que eu vou dizer. Faça o seu melhor. Essa mulher está ensinando pra gente, faz o melhor. Meu filho, tu veio para adorar, adora do melhor jeito que você puder, até que você morra, nem que você caia duro no chão aí na igreja. Tu vai orar? Tem gente que não quer orar? É a coisa mais terrível do mundo. Vamos orar uns com os outros. Vem cá, tira. Vamos orar, vem cá, filho. Vem cá. Toda trabalhada na calça rasgada. Né? Vem cá. Vamos orar na igreja. Vai. Aí o cara vai orar. Vamos orar. Aí, um, dois, três e já. Vamos orar. Aí. Começa a orar, eu sou empolgadaço. Meu Deus, meu Deus! Eu vou começar agora na faculdade, Deus usa a minha vida. Eu não conheço essa irmã aqui, não, mas tu conhece. Alega o coração dela, renova aí, Deus vai, agora. Aí os crentes do lado. Uma louca doida pra acabar logo, porque a mão tá suando, Deus acaba logo.
constrangimento. Aí fica botando a mão na cabeça, mexendo o cabelo lá pra ver se o cara solta a mão dela. Aí vai. Não quer, faz de qualquer jeito. Vai ler a Bíblia de qualquer jeito. Vai servir a Deus de qualquer jeito. Vai adorar de qualquer jeito. Chega na igreja, em vez de pensar no melhor, lê isso aqui, ninguém vai perceber, fica tudo escuro mesmo. Tudo de qualquer jeito. Eu cheguei à conclusão. O diabo é o Deus do puxadinho. O diabo é o Deus do puxadinho. Vai por mim. Tudo que você vê, ah, puxadinho pra cá, você dá melhor ali. Tá bom. Você pode ver torção maligna nisso aí. É a atuação diabólica. Não é? O diabo é o pai do qualquer jeito. Como é que nós vamos fazer? De qualquer jeito, tá bom. Importante é fazer. Ai, parece que eu vejo Satanás abrindo a boca da pessoa e falando junto. É, o diabo é Deus de qualquer jeito. Qualquer maneira, sabe? Qualquer maneira. Portanto, olha, o importante é não deixar passar. Onde você viu isso? Deixa eu perguntar com você. Quando Deus quis você, ele fez de qualquer jeito? Não. Sabe aí, quando Deus quis eu e você, ele fez de qualquer jeito? Fala não. O que a Bíblia diz? Deu melhor. Olhou para o céu e disse, o que eu posso dar de melhor? O que eu posso oferecer de melhor? Satanás, o que você quer? O diabo queria o melhor. Eu dou o meu melhor. Hã? Gente que marca a história, gente que faz o melhor. José falou para você, eu não vou desistir dos meus amigos, não, eu vou dar o meu melhor para ver todos eles da igreja comigo. Eu não vou desistir da minha família, não, eu vou dar o meu melhor para ver toda a minha casa na presença de Deus. 3 anos atrás eu fui embora daqui, o time, Lindsay, Fábio, Simone, eles acompanharam a nossa loucura. Vamos, vai ou não vai? Tinha acabado de descobrir que meu pai tinha uma amante, meu irmão. No meio, até droga estava usando. E eu sabia que não adiantava falar, eu tinha que fazer alguma coisa. Eu tinha que fazer alguma coisa. Para eles ia ser um escândalo. Como é que pode largar tudo, a confiança, a segurança? A viver em Belo Horizonte para mim era muito confortável, era maravilhoso. A igreja da Lagoinha é uma coisa de doido. Sim ou não? Sim. Não sinto vocês, meu Deus, eu fico até com medo agora. Amém ou amém? Amém! Igreja maravilhosa, tem tudo, você pode servir à vontade, tem igreja branca, igreja azul, igreja branca, igreja lilás, tem tudo, igreja colorida. Olha aí, ó.